O milagre no mar. Jesus estava perto do lago de Genezaré e muitas pessoas estavam ali para ouvir a palavra de Deus. Jesus entrou em um dos barcos que estavam no lago, sentou-se e começou a ensinar ao povo. Quando acabou de falar, Jesus disse para Pedro: "Leve o barco para um lugar onde o lago é bem fundo, e então você e seus companheiros joguem as redes para pescar." Pedro então disse: "Mestre, nós trabalhamos a noite toda e não pescamos nada, mas já que o Senhor está mandando jogar as redes, eu vou obedecer." Quando fizeram o que Jesus mandou, pegaram tanto peixe que as redes até começaram a rasgar. E todos ficaram muito felizes com a pesca que fizeram. Esta história está na Bíblia, em Lucas 5, de 1 a 11. Agora vamos pensar no som das letras? Jesus entrou em qual lugar para continuar ensinando ao povo? Entrou no barco. A letra B faz o som B, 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 que encontramos nas palavras boné e baleia. B, B, A, A. Juntando os dois sons, temos o pedacinho Ba, que encontramos nas palavras batom e banana. B, B, O, O. Juntando os dois sons, temos bo ou bó, que encontramos nas palavras boneca e bola. B, B, U, U. Juntando os dois sons, temos o pedacinho bu, que encontramos nas palavras buzina e burro. B, B, E, E. Juntando os dois sons, temos o pedacinho B ou bé, que encontramos nas palavras bebê e berço. B, B, I. Juntando os dois sons, temos o pedacinho bi, que encontramos nas palavras bicicleta e cabide.